Você é um alvo fácil. Uma flechada nas costas e... Essa armadura samurai não vai protegê-lo da sua mente. E se isso não acabar mais?
Os macacos adoram brincar. Minha mãe dizia que, para dominar uma canção, você deve brincar com ela, torná-la sua. Vejamos como me saio. Na primeira vez que improvisei, ela riu muito. Mas na última vez, ela fechou os olhos enquanto ouvia. A luz do sol em suas bochechas, seu rosto sereno. Mesmo após vê-la doente, é desse rosto que me lembro.